Olá, meus amigos, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês como a gente faz um controle de parcela de clientes. Para isso, eu tenho um menu onde eu tenho o cadastro do cliente e tem as parcelas no qual a gente faz lançamento. Além disso, eu consigo ver até o seu recibo. Basta digitar o código desse cliente. Ele já soma as parcelas pagas e logo em seguida o valor. Bora lá? Para isso, vamos começar então pegando um novo documento, né? Em branco. Vou salvar com o nome de controle de parcelas clientes. Vou salvar aqui na minha área de trabalho. Pronto. Vou começar com a tabela de clientes. Para isso, botão direito nela, modo design, para dar o nome, né, de clientes. E vamos alterar os campos. O código vai ser o ID do cliente. No próximo campo será o nome, CPF, telefone, endereço, o bairro e o CEP. Sendo assim, o que faremos? Todos eles vou deixar como texto, cujo no CPF vou colocar a máscara de entrada, onde vai ser 1, 2, 3 dígitos. Ponto, 1, 2, 3 dígitos, ponto, 1, 2, 3 dígitos, traço, 2 dígitos, para que o CPF já apareça digitado de forma correta. Mesma coisa com o telefone, onde será, entre parênteses, código de área, 5 dígitos, traço, 4 dígitos. Lembrando que essa máscara eu sempre vou trocar os números por zero, permitindo assim que depois eu possa digitar qualquer número. Faria a mesma coisa com o CEP. 38.123 dígitos mais 3 dígitos. Feito isso, vamos salvar essa tabela, botão direito, fechar, salvar as alterações, sim. Iremos fazer agora então uma outra tabela. Para isso, vou vir no menu criar, tabela, botão direito, modo design, e vou dar o nome, parcelas. Para isso, então, vou ter que então o ID das parcelas. O ID do cliente, a quantidade de parcelas no qual foi feita a proposta, né? O valor da parcela, o vencimento, a forma de pagamento e a situação. Vou fazer algumas alterações, onde quantidade de parcela será número, valor da parcela será moeda, vencimento vai ser data hora, forma de pagamento eu quero escolher algumas opções. Vou vir aqui então e vou escolher assistente de pesquisa. Vou digitar alguns valores que eu desejo. E que valores serão esses? Pix, crédito, promissória. Feito isso, ótimo. E se está pago, eu quero que simplesmente a pessoa marque ou sim ou não. Pronto, feito isso, vamos fechar essa tabela e salvar. Agora eu preciso relacionar essas duas tabelas. Para isso, eu vim no menu Ferramentas de Banco de Dados, Relações, vou adicionar essas duas tabelas e vou ligar o ID do cliente ao ID do cliente. Vou impor integridade e criar. Feito isso, posso salvar e posso fechar as alterações. Vou criar agora o principal, que é um formulário que eu possa preencher essas informações. Então, para isso, vou clicar no formulário em branco, certo? Vou clicar com o botão direito e vou mudar para o modo design. E nesse formulário em branco, vou até fazer o título aqui já. Para isso, vou vir no menu design, rótulo, e vou digitar aqui, ó, sistema de controle de parcelas. Feito isso, a gente pode formatar agora como vocês acharem melhor, ok? Vou colocar uma outra cor aqui, um tamanho um pouquinho maior. Certo. Ok. Feito isso,
Vou fazer então agora o cadastro de cliente. Mas antes disso, eu quero fazer de duas formas. Eu vou criar duas formas aqui de vocês visualizarem isso. Vocês escolhem depois aquela que vocês acharem melhor. Para isso, vou. Primeira opção: Design. Vou pegar essa opção de controle de guias, onde eu posso criar dois guias. Nesse caso, essa parte, clientes, e aqui o controle das parcelas. No cliente, eu vou vir aqui do lado. Caso não esteja aparecendo, você pode vir aqui também no menu Design e pedir para adicionar os campos existentes. Como não estou mostrando, vou mostrar as tabelas. Clientes. Vou arrastar o ID do cliente para cá. Vou até dar um nome diferente aqui, como matrícula. Certo? E posso puxar os outros campos aqui também. Ok. Feito isso, a gente pode arrastar aqui para o lado e posicionar de forma melhor, que fique mais organizado. Tá? Vou ampliar o campo nome, organizar o campo CPF. Depois, se vocês quiserem uma aula só sobre essa formatação, deixe aqui nos comentários, tá bom? Ó, o endereço, o bairro e o CEP. Pronto. Feito isso, então, ou seja, ao invés de página 2 também, eu vou dar dois cliques aqui, ó. Eu não quero que seja escrito página 2. Vou fechar a janelinha, vou vir aqui onde está escrito página 2 e vamos editar as propriedades desse campo. Botão direito, propriedades, ó, página 2, eu quero que seja chamada de clientes. Já no caso, na página 3, eu quero dar o nome então de parcelas. E aqui nessa página 2 aqui, eu vou vir aqui no menu Design, vou clicar nessa setinha e procurar por Subformulário, que é justamente essa opção. E ao clicar aqui dentro, vou até aumentar o tamanho, eu vou usar, ele me pergunta qual tabela que eu desejo utilizar, tá? Então eu vou usar uma tabela existente, no caso, a tabela Parcelas, e aqui eu já poderia já escolher o que eu quero, tá, gente? Então, ou seja, eu quero somente a quantidade de parcela, o valor da parcela, o vencimento, a forma de pagamento e está pago. Vou avançar. Aqui ele já me fala que está usando o ID para poder estar vinculando uma à outra. Avançar novamente. E subformulário. Parcelas. Concluir. Pronto, já veio para cá. Posso até aumentar um pouco de tamanho para ficar mais fácil e ficar mais bonitinho também. Pronto. Feito isso, vamos salvar isso. E se vocês quiserem visualizar como for, como ficou, vou salvar esse formulário 1 com o nome de controle de parcelas. E observem, eu tenho cadastro cliente. Então vou preencher alguns dados aqui, um CPF, um telefone, um endereço, um bairro, um CEP. Feito isso, ou seja, eu tenho um cliente cadastrado, tá bom? Posso voltar aqui na setinha, vou voltar nesse cliente, vou vir em parcelas e vou falar o seguinte, que eu estou trabalhando com ele, então fiz 5 parcelas no valor de R$ 250 cada parcela, vencendo todo dia 10. Então, seja 10 do 1, 10 do 2, 10 do 3, 10 do 4 e 10 do 5. Certo? Posso vir aqui e colocar a quantidade de parcelas, né? Então, 555 e o valor dessas parcelas: 250, 250, 250 e 250. A forma de pagamento: posso clicar na setinha e escolher Pix. E aqui do lado, vou diminuir essa parte. Vou diminuir essa parte aqui também. E vou marcar que já pagou esta e essa daqui, certo? Vamos salvar. Para isso, botão direito de salvar e posso voltar para o modo design.
Eu gosto de acrescentar alguns botões, então para resolver no menu design, botão de comando e colocar os botões de navegação. Então ir para o primeiro registro, né? De novo. Ir para o registro anterior. E para o próximo registro. E ir para o último registro. Ótimo. Botões criados. Fica mais fácil minha navegação aqui agora, né? Essa é uma forma. Vou dar um Ctrl S. Agora eu vou criar uma consulta. Para quê? Para que eu possa imprimir um relatório dela. Então, assistente de consulta simples. Vou dar OK. Passarei todos os dados de clientes e todos os dados das parcelas, tá? Depois eu posso estar melhorando esse relatório, tá bom? Vamos para o avançar. Eu quero como detalhe, vamos para o avançar. Relatório. Um nome qualquer aqui, né? OK. E vou modificar o design dela. Porque como ela pega todos, eu não quero que ela pegue tudo, eu quero que ela pegue somente o cliente. Então, eu vim em critério aqui e vou fazer a seguinte pergunta entre colchete. Qual o ID do cliente? Ótimo. E vou vir nas parcelas, principalmente no que se está pago, e colocar o critério sim, porque eu quero visualizar somente as parcelas que foram pagas. Caso eu queira criar uma outra consulta que mostre as parcelas não pagas, basta fazer a mesma coisa, só que eu vou alterar aqui então para não. Ok? Vamos fechar. Fechar esse formulário aqui também. Já está funcionando a minha consulta. Ó, ele já me mostra que tem duas parcelas pagas. Para ficar melhor, vou fazer um relatório para ela, tá? Então eu vim aqui no menu Criar, assistente de relatório. Vou pegar essa consulta e agora vou passar os campos que eu desejo. Do cliente, eu vou querer que tenha pagar o ID, o nome, o telefone e o CPF. Já nas parcelas, eu quero pegar então a quantidade de parcelas, o valor da parcela, o vencimento, a forma de pagamento e está paga. Feito isso, posso para avançar. Ele me mostra que na parte superior ficará os dados dos clientes, na parte de baixo ficará relacionado aos pagamentos. Avançar novamente. Avançar mais uma vez. Vou organizar a forma que eu quero organizar, né? Então, nesse caso, nenhuma. Posso avançar de novo. E o nível aqui, a gente vai concluir. Nome desse relatório: controle de parcelas de clientes. Qual é o ID do cliente? Pronto, funcionando. Só vou dar uma melhorada no visual dele aqui, tá? Para isso, botão direito. Modo design. O que que eu entendo aqui? Aqui em cima vocês têm o cabeçalho, aqui o cabeçalho da página que vai mostrar como principal e aqui os dados do cliente, né? Onde está mostrando os dados dele. Nessa linha aqui vou baixar um pouco mais e vou trazer todas as opções aqui, ó, para baixo. Tá? Aqui eu tenho a forma de pagamento, né? O valor e assim por diante. Então vou colocar o valor da parcela por último. Vamos começar aqui então com a quantidade de parcelas, ok? Vou até trazer um pouco mais para cima. Aqui a data de vencimento dela, certo? Vou colocar a forma de pagamento e vou pegar o valor da parcela. Feito isso, aqui embaixo, onde mostra as opções que vão estar repetindo, eu vou trazer ela para debaixo de cada opção. Então, por exemplo, quantidade de parcela para quantidade de parcelas, valor da parcela para debaixo de valor da parcela, certo? O vencimento para abaixo de vencimento e a forma de pagamento para baixo de forma de pagamento. Feito isso, vamos visualizar o relatório. OK, já tem aqui prontinho, bonitinho, funcionando. Ainda vou alterar algumas opções, como por exemplo, tirar essas bordas. Para isso, vou selecionar todos os itens, vou vir aqui no menu Formato, Contorno,
Vou remover, deixando transparente. Além disso, eu preciso colocar um subtotal. Para eu colocar um subtotal, eu preciso desse cálculo aqui, ó. Então, para isso, eu vim aqui no Design. Vou pegar a ferramenta Rótulo. Vou pegar a ferramenta Caixa de Texto. Vou clicar aqui em cima. Ele não está acoplado, tá, gente? Ou seja, ele não tem nada, nenhuma relação ainda. Vou pegar esse título, vou deletar ele, certo? E vou utilizar somente essa caixinha aqui. Para isso, vou dar dois cliques nela, ele vai abrir as propriedades aqui do lado. Nome, vou dar o nome de subtotal. A fonte do controle, eu quero que ele pegue o valor da parcela. O formato que eu quero que ele fique seria no formato de moeda. Não quero ele visível. E aqui embaixo tem um segredo, onde eu vou procurar a soma parcial. Nessa soma parcial, vou escolher total. O que que vai acontecer, gente? Ele vai somando essas parcelas aqui para mim. Agora, aqui embaixo, no rodapé do relatório, é o que vai ficar embaixo desses itens aqui. Então, vindo design, vou pegar a caixa de texto novamente, vou clicar aqui embaixo e vou colocar o seguinte aqui: total recebido. Dentro dessa linha, vou colocar bem debaixo aqui, ó. Vou colocar o seguinte nela, aqui dentro. Igual nome que eu dei para ali, ó. Subtotal. Ok. O formato, vou colocar moeda. Certo? Para a gente poder já ter no formato de moeda. E no design, vou alterar aqui no formato uma cor. Vou colocar então azul e em negrito. Feito isso, observe o que acontece. Olha, eu já tenho o total recebido aqui já. Tá? Vou mudar para o modo design. Vamos remover essas bordas aqui. E pronto. Salvar. Sim. Ok. Vou vir no controle de parcelas aqui que a gente estava mexendo. E aqui embaixo eu vou criar o botão para chamar o recibo. Então, para isso, eu vim aqui no menu design, botão de comando, operação de relatório, visualizar relatório e avançar. Controle de parcela de clientes. Avançar e aqui vou dar um nome. Recibo de pagamento. Concluir. Pronto. Feito isso. Ok. Vou dar um Ctrl S para salvar. Fechar. Ao abrir o controle de parcelas, eu tenho o cliente e tenho o recibo de pagamento. Ele já me imprime aqui. Com isso, eu já tenho o sistema pronto funcionando, tá? Mas lembra que eu falei para vocês que eu tenho duas formas de montar esse layout aqui? Então vamos lá para o segundo modo. O segundo modo é: vamos criar um formulário em branco de novo, certo? Botão direito, modo design. Aqui vou adicionar os dados de clientes, tá? Ótimo. Então, nome do cliente, telefone do cliente, essas coisas todas. Posso formatar do jeito que eu acho que fica interessante, certo? Então, por exemplo, traz aqui para cá, o CPF está tranquilo, telefone trazer para cá, endereço aqui para cima, o bairro para cá, CEP aqui. Feito isso, já vou vir aqui na outra tabela, que é as parcelas, e vou vir aqui, ó, design, vou adicionar o subformulário. Feito isso, vou utilizar tabelas, né? Ou seja, uma das tabelas. Vamos pegar aqui então as parcelas, passar todos os dados, avançar, avançar. Vou dar o nome aqui de parcelas 2, tá? Só para ele não misturar com o outro. Consequentemente, posso ampliar esses dados e aqui eu posso aumentar essa telinha aqui, ó. Consequentemente, gente, vou salvar isso aqui também, salvar com o nome de controle 2 e vou abrir ele aqui para vocês verem. Então essa é uma outra forma, ou seja, fica tudo junto na mesma tela. Então, ou seja, eu fiz uma telinha separada, que seria esse controle de parcelas aqui, onde você clica em parcelas e visualiza isso. Ou você pode trabalhar com essa parte de controle 2, onde fica tudo junto aqui. Fica a critério de vocês, tá bom? Vou fechar tudo, certo? E agora eu vou criar um menu para isso. Então, criar, formulário em branco, botão direito, modo design. Vamos fazer aqui então no design
o rótulo, né? Sistema. Vou até fazer o seguinte, para ficar mais fácil, vou abrir o controle aqui, botão direito, modo design, vou copiar esse título, vou vir aqui no formulário 1 e vou colar ele aqui, tá? Ótimo. Vou adicionar dois botões aqui, certo? Um botão de comando. Primeiro botão, operação de formulário, abrir formulário. Ele vai abrir o controle de parcelas, certo? Vou pôr avançar, avançar. E aqui vou colocar então, cadastro de clientes barra controle de parcelas. Concluir. Aqui eu tenho esse botãozinho já pronto, certo? E vou criar mais um. O botão de comando, operação de relatório, visualizar relatório. Vou pôr avançar, controle de parcela de clientes também, avançar. Desse nome aqui, vou até colocar aqui o seguinte, ó. Recibo pagamento clientes. Ótimo. Feito isso, prontinho. Vamos salvar esse aqui com o nome de menu. Então, botão direito, salvar. Menu. Vamos verificar se está funcionando, né? Então, menu. Cadastro cliente. Funcionou. Recibo. Funcionou. Ok, galera? Então, sim, nós temos um sistema pronto, funcional, bem simples de ser feito, onde você pode estar montando ele aí da forma que você achar melhor. Outra coisa que eu gosto de fazer é criar a macro para executar ele. Então, para isso, vamos vir aqui no menu Criar. Vamos criar uma macro com o nome de. Ela vai ter a função de abrir formulário. O nosso formulário principal, que a gente deu o nome de menu, certo? E a segunda ação, eu escolhi que ele maximize a tela. Então, ele vai maximizar essa tela para nós. Feito isso, vamos salvar isso, clicando no botão direito, salvar, auto-exec, ou seja, auto-executável. Para facilitar mais ainda, ficar mais com cara de sistema também, eu vou vir aqui no menu arquivo, opções. No banco de dados atual, vou dar um nome aqui para ele, ó, controle de parcelas. Certo? O formulário principal meu, que é o menu, né? E eu não quero barra de status, não quero que ele exiba guia de documentos, nem tags especiais, então aqui eu vou analisar. Não quero painel de navegação, tá? Posso escolher alguma cor padrão e tal para ele aqui, mas esse aqui para mim já está ótimo. Vou dar OK, ele fala que tem que fechar e abrir o formulário. Então vamos fechar ele aqui, Ctrl W, Ctrl W, arquivo fechar. E vamos abrir ele aqui então agora. Arquivo, abrir, controle parcela de clientes. Vou habilitar o conteúdo. Vocês não têm mais o menu, ó, vocês não conseguem visualizar como que ele foi feito. Basta clicar agora para ter o cadastro de clientes e assim sucessivamente, certo? Ah, detalhe, talvez dá a impressão que fica tudo junto, mas olha só, vou cadastrar um novo cliente, certo? Vamos colocar um nome qualquer. Um CPF qualquer. Um telefone qualquer. Um endereço qualquer. Um bairro. Feito isso, pronto, ele vai ser outro cliente. Se eu clico em parcelas, eu não tenho vinculado. Viram isso? Então, ou seja, todas as parcelas do cliente já estão certo para aquele cliente, ok? Então, por exemplo, no caso da Bruna, eu não tenho nenhuma parcela para ela. Eu preciso vir aqui e cadastrar justamente essas parcelas. Como, por exemplo, uma parcela só no valor de R$ 1.000, vencimento no dia 10 do 2, certo? Vai ser Pix. Por enquanto não fez pagamento. Se eu vier aqui em Recibo Pagamento, ó, qual é o ID do cliente? Número 2, ele mostra tudo em branco, né? Porque ela não fez pagamento ainda. Porém, se eu marco aqui e peço para imprimir de novo, 2, ele já me mostra que foi pago aqui já. Ok? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Dá um joinha para fortalecer o canal e até a nossa próxima aula. Abração. Até mais. Tchau, tchau.